Fala pessoal do YouTube, sejam bem-vindos ao canal. Eu sou o Marcelo, estamos de volta com Stranded Alien Dawn, né? E a galera tá indo tão bem, eles estão bem, tá? Agora eles estão se ajeitando aí. Tudo bem que tem três morrendo de fome aqui, mas o Queen já vai acordar e vai fazer um rango já pra todo mundo já. E vai ficar tudo de boa, né? Quando aparece o aviso ali, eles ainda duram acho que 12 horas, eu acho, alguma coisa assim. Não tenho certeza disso que estou falando agora pra vocês. É, eu acho que eu já colhi algum pouco do couro vegetal. Talvez seria interessante eu colocar a tarefa aqui pra ser feita, né? Não, ainda não colhi ainda. Não colhi, não dá pra fazer ainda a tarefa, mas beleza. Vai, meu filho, acorda aí. Faz comida pro povo. Certo? Eu dei uma reajustada nas prioridades deles, né? Eu acho que é interessante a gente pensar da seguinte maneira. Tarefas que são únicas, né? Como, por exemplo, construção. É uma tarefa que se você deixar uma pessoa só, as coisas podem demorar um pouquinho demais para acontecer. Vai lá, Queen. Mete bronca aí na cozinha. Então, eu resolvi priorizar tarefas que são únicas, né? Por exemplo, o corte de árvores, por exemplo, construção. Porque quando a gente põe pra cortar árvore, a gente quer árvore, tá? A gente quer árvore, não tem o que ser. Quando a gente quer pôr pra construir, a gente quer que seja construído. E assim por diante. Então, tarefas únicas, eu coloquei uma prioridade um pouco mais alta, tá? E tarefas... que não sou única, nas tarefas repetitivas, eu coloquei um pouco menor a prioridade. Talvez só a Crista eu vou deixar ela com prioridade alta na pesquisa. Ela está pesquisando torres no momento. Deixa eu dar uma olhada aqui. Ao pouco a gente vai lidando com as... Cada jogo, essa tabela aqui funciona de maneira diferente, né? Não dá para jogar tudo igual, né? Mas assim, eu vou fazer o seguinte, a Krista, o Jack é complicado botar ele pra pesquisar, mas esses aqui, quando eu colocar pesquisa e tiver disponível e não tiver nenhuma tarefa prioritária, eles realmente ajudam na pesquisa. Mas a Krista, eu acho que eu vou deixar ela assim, ó, pra ela priorizar a pesquisa sempre, que ela é nosso gênio, né? Aí, dessa maneira, a gente sempre vai ter alguém fazendo a pesquisa. E aí, caso a gente queira... dá um boost na pesquisa, né? Eu vou lá e coloco todo mundo pra pesquisar. Aí, tá vendo? Agora estão construindo tudo aqui. Deixa eu tirar essas grades de dentro. Vou desconstruir aqui, ó. Se vocês repararem, o jogo tá um pouco mais claro e as cores estão um pouco mais vibrantes. Que eu coloquei um filtrozinho aqui pra ver se melhora pra vocês, tá? Porque realmente o jogo fica bem pálido e bem escuro à noite. Eu quero ver como é que ele vai ficar durante o dia. Eu não prestei atenção no dia que passou, mas eu acho que ficou bom, né? Acho que a cor não ficou muito saturada, não. Depois, na hora da edição, qualquer coisa, eu dou uma melhorada, se ficou muito fora. Deixa eu ver aqui, ó. Eu quero stick fence. Desconstruir. Aí. E aqui também. Opa! Cliquei fora aqui. Ah, só tem uma área máxima pra selecionar. Eu não deixo selecionar tudo que você quer, não. E eu não quero selecionar aquela ali de fora. Aí, assim, eu quero... Stick fence, cadê? Aqui, ó. 52 stick fence, ó. De tudo que eu selecionei, eu só quero ele e desconstruir. Essa ferramentinha aqui é bem interessante, viu? De objetos múltiplos. Essa ferramentinha aqui é bem legal. Eu gostei dela. Né? Demorou um pouquinho pra eu aprender a lidar com ela, mas é bem tranquilo, tá? Você seleciona uma área, tipo essa aqui, ó. E eu só quero só destruir só isso aqui, só. Então eu vou lá e seleciono só ele aqui, ó. Stick fence, ó. Desconstruir. E eles vão meter o sarrafo. Eu acho que ficou bom, né? A qualidade de cor, eu acho que ficou ok dessa forma. Acho que não agride a visão de ninguém, não. Acho que tá tranquilo. Tá? E aí, por que que eles não estão construindo? Na verdade, eles estão construindo, assim, eles estão desconstruindo, né? As coisas aqui, depois eles vão pegar firme na construção disso aqui. Olha lá, a Krista tá largando o braço na pesquisa e o Queen largando o braço na cozinha. Show! Exatamente o que eu quero. Tá vendo? Assim as coisas acontecem, ó. Dessa forma as coisas acontecem. Então o que tem que ser construído tá sendo construído. O que tem que ser pesquisado tá sendo pesquisado. O que tem que ser cozido tá sendo cozido. E só não tá fabricando porque, como eu falei, a tarefa de fabricação, ela é uma tarefa muito repetitiva, né? Então você focar o personagem pra deixar só ali naquilo,
Às vezes você precisa antes de algumas coisas mais importantes, tá? Tudo bem que a tarefa de fabricação chega um momento que você precisa realmente fabricar alguma coisa importante, mas ó, é muito mais importante que a nossa defesa seja disponibilizada aqui realmente, e eu vou aumentar essa área aqui do lado de fora. Vamos colocar aqui, ó, defesas, fortificação, já vamos meter aqui já agora as paredes mais top aqui, ó. Eu vou aumentar um pouco mais essa entrada. Vou aumentar ela assim, ó. Vou aumentar ela assim. Por que que você vai aumentar assim, Marcelo? Porque tem alguns bichos que são um pouco maior, né? E pode ser que eles não queiram entrar. Daqui. Acho que eu deixei um buraco ali, mas até aqui. Ó, o bicho veio aqui, ó. Se lascou. Ó, tá dando certo, ó, tá construindo. Esses daqui já já a gente vai dar conta deles, tá? Esses caras aqui, já já a gente dá conta deles. Calma aí que a gente resolve. Deixa eu colocar uma cerquinha aqui pra caso eu precisar sair pro lado de lá. É, fence gate. Na verdade eu quero fence door. Posso ser de madeira. Uma aqui, caso eu precisar sair, né? Outra aqui, outra aqui. Já tem uma pra cada lado já, beleza. Né? Que aí agiliza o processo de saída deles. E o Grayson. Bugou aqui e o Gwen está perdido. Pera aí, se ele voltar de novo para trás, ele tá perdidaço. Ih, ele tá perdido, ó. Bugou. Aí. Vamos lá, estamos na primavera, já deve estar tá quente aqui dentro. Seria interessante depois dessa pesquisa a gente ir atrás do quê? Dos sensores. Ainda não liberei, né? Aqui, ó. Sensores, ó. Por quê? Porque aí libera o termostato e eu não preciso ficar ligando e desligando essas coisas aqui com a mão. Mas por enquanto eu já vou desligar os aquecedores, porque a gente já tá. Já entrou na primavera já, né? Então vamos desligar os aquecedores e parar de abastecer aqui a fornalha. Beleza. Isso vai dar uma diminuída na temperatura. Talvez um janelão pra cá, né? Pra ajudar no calor. Né? Já estamos chegando na metade da primavera. Construções. Janelão. Aqui, ó. Um janelão bonito aqui, ó. Dá pra pôr dois? Top, ó. Dois janelão. Show. Certinho, ó. Perfeito. As coisas sendo construídas. Comida sendo feita. A Chris tá pesquisando. Tá do jeito que eu queria. Agora a coisa desenvolveu. Né? Eu tava priorizando tarefas que tava me atrasando. Por exemplo, quando terminar de construir todas essas coisas aqui que eu mandei construir, aí eles vão largar o braço na fabricação. Né? E aí eu vou ajeitando as coisas na manhã. Agora, ficar deixando eles fabricando um milhão de coisas e nada desenvolve. Fica. Ó, o Queen, quando ele termina de. Eles estão sem sapato, ó. Deixa eu priorizar a tarefa da bota. Botas. Acho que falta couro, né? Eles ainda não estão levando o couro pra cá, tá? O Mauro chegou a comentar que isso aqui é uma tarefa de. Pode ser que isso aqui seja uma tarefa de entrega, mas eu acho que não. Isso aqui eu acho que é uma tarefa de handling. Tanto é que eles entregam aqui, estão entregando as coisas aqui, ó. Tá? Eu tenho folha seca, eu tenho carne seca pra cacete, ó. Tá vendo? Ó? Eles estão fazendo as entregas, mas o que não tá acontecendo é eles trazer as peles pra cá. Isso que eu tô estranhando. Durante a live tava tudo certo. Eles entregavam carne, entregavam pele, tava tudo ok. Mas realmente nesse save aqui, eles não estão trazendo as peles pra cá. Inclusive, ó, eu tenho 170 peles e eles não trazem. Não trazem. Tá liberado para trazer, tá tudo certo. Já tá, ó, tá vendo as folhas aqui, ó, tá tudo seco já. A carne já tá toda seca também no refrigerador, mas realmente eles estão ignorando aí trazer as peles para cá. Não sei por quê. Não me pergunte, não faz pergunta difícil. Movimentar isso aqui para cá. Certinho, ó. Já estamos com o perímetro quase fechado. Ah, acabou a madeira, ó. Por exemplo, ó, e aí eu coloquei prioridade alta na tarefa do corte. Eu preciso de madeira. Eu acho que eles cortam mais rápido esses troncos que estão no chão, viu? Mandar cortar os troncos no chão, dessa forma. E aí depois a gente vai para as árvores. Aí, ó. Tá? Não tem tarefa disponível de construir? Não tem o que construir? Vai cortar a árvore. E assim vai. É, tá faltando couro mesmo, mas sabe o que eu vou fazer? Eu acho que eu vou vir aqui, ó. E vou. Colher essas plantas aqui para gerar pelo menos o couro para fazer as botas aí, mano, porque eles estão reclamando que tá todo mundo descalço praticamente, ó. Uma galera descalço. Esse negócio de não ter secado o couro nesse save aqui me atrasou um pouco, viu?
com questão das roupas. Eu não sei nem como é que eu passei o inverno. Eu acho que é porque o primeiro inverno é suave mesmo. Acho que depois o jogo vai ficando cada vez pior, tá? Eu não tenho um outro save que eu tô jogando não para testar, mas eu acredito que a coisa vai piorando cada vez mais. A tarefa de corte de árvore caída é muito rápida. Rapidão. Mas também só dá 10 troncos, né? A árvore dá 30. Deixa eu ver quanto tempo demora para cortar uma árvore aqui, ó. Vamos fazer um comparativo aqui. Cortar. Vai lá, fia. Vamos ver quanto tempo demora. Demora bem mais cortar a árvore. Realmente. Pegar os troncos no chão vale a pena, viu? Pegar os troncos no chão é interessante. Gostei. Olha lá, ó. Tá colhendo. Agora eu tenho essa porcaria desse tecido aí vegetal. Vamos colocar aqui para craftar ele, ó. Até ter 100. Certo? E sobe o couro lá. Opa, coloca o couro lá para cima aqui na prioridade. Certo era trabalhar com o couro e tecidos na bancada de costura, né? Não faz muito sentido craftar aqui, né? Deveria craftar. Perdão, deveria craftar aqui, ó. Agora tá dando para levar muito mais na manha, né? Olha lá, estão bem, ó, tão tranquilo. Eles não quebraram aqui, não. Quebraram. Eu vou ter que colocar eles para construir isso aqui rapidão, ó. Construir. Samantha constrói essa aqui. E Grayson constrói esse aqui, senão esses bichos agressivos vão entrar por esses espaços que eu deixei aberto aí, ó. Tem 36 animais agressivos aqui que vão ser derretidos. Aí, boa. Isso, garoto. Perfeito. Perfeito. Estamos protegidos de novo. Só tem que ficar esperto aqui na hora que esses bichos vier, porque eu preciso. Não posso deixar eles vacilando aqui, ó. A Krista tá. É porque não tem nenhuma pesquisa, né? Por isso que ela tá no Harvest ali, ó. Tá vendo? Vamos lá. Então ela já terminou tanto as torres. Terminou. Ela já terminou. Deixa eu ver aqui. Eu preciso movimentar a Krista ou não? Então vamos liberar aqui a forja elétrica ou não? Não, acho que não, né? É que se eu não ir liberando outras coisas, não, ela não aprende para fazer o próximo, né? Aí complica. Então vamos ir liberando aqui, ó. Primeiros socorros, forja elétrica, armadura de couro e salas de tijolos. Dá para liberar ainda também o quê? Qual que é menos dias aqui? A sala de concreto. Pronto. Acho que a Krista vai. Vai ter uma surpresinha aqui na volta, viu? Qualquer coisa a gente faz ela entrar por lá, mas eles acho que eles vão vir direto pra. Estão vindo atrás da Krista. Dá um draft aqui nela. E corre. Pinote. Tem mais gente aqui pra correr. Corre pra dentro. Ufa. Mais alguém pro lado de fora? Acho que não, né? Deixa eu ver. Não, a galera tá tudo aqui dentro. Ah lá, eles desistem. Certinho. Easy. Easy peasy. Eu só tive que, né, dar uma gerenciadinha ali na Krista que ela ia tomar uma paulada. Ela não ia nem ver de onde os insetos chegaram. Mas deu super certo aqui, hein? O esquema das prioridades agora tá muito bom. O Grayson tá reclamando do quê? Cansado. Molhado. Escuro. Descalço. Tá. A gente vai providenciar essas botas aí. Deixa eu só terminar esse murinho aqui. Acho que eu já usei toda a madeira, né? Cortar aqui só um pouquinho de árvores aqui, ó. Pra. Aqui, ó. Árvores. Cut. Aí amanhã eles vêm aqui e faz a limpa nas árvores. E aí eu termino essa parte aqui. E aí o Grayson pode pegar firme. No na fabricação aí das roupas, agora sim, né? A gente já tá indo pro verão e ele não fez as roupas ainda. Mas é o que eu falei para vocês, tá? Eu tô cabreiro com esse negócio do couro aí, tá? Vamos lá, eu vou construir até mais um aqui, ó. Para secar o couro. De novo, tá? Vamos lá. Mais uma vez. Tá, eu já tenho dois aqui, né? Durante a. Eles estão entregando as outras coisas que eu tô estranhando é que é só as peles que não tá entregando. É isso que eu tô estranhando. Mas vamos lá. A gente não desiste, não. A Krista atingiu o intelecto 8, hein? Bichinha tá poderosa. E o Queen também tá bruto na cozinha. Olha lá, ele tá ajudando ela na pesquisa, ó. Ela tá sem camisa, só de calça, ó. Daqui a pouco ela tá pelada, né? Não tem roupa nenhuma daqui a pouco. Pronto, aí sim, ó. Vou pegar mais um pouco de madeira ali já pra ficar armazenado. Deixa eu remover aqui essa entrada aqui. E aí agora a gente tem uma área maior aqui de, né, para os bichos entrarem. Talvez diminuir um pouco a lateral ou aumentar. É porque assim, se eles passarem na reta ali do lança-chama, o lança-chama já
já derrete, né? Então acho que não vai ter muito problema, não. Bom, agora sim, agora que tá todo mundo mais liberado, mais tranquilo. Olha lá, tô pegando madeira mais ali, pesquisou concreto, ok. Vamos lá, vamos botar aqui o Jack de volta aqui pra ir pegar materiais, né? Aqui e aqui, pra gente pegar os componentes aí, não pode, né? Não pode vacilar nos componentes. Ó, as peles aqui, ó. As peles estão largadas, eles não estão levando as peles nem pro. Estão ignorando. Ó, que legal, ó. Ó, quem tá vindo aqui me visitar. Onde eles vão entrar? Ok, tá bom. Estrela cadente. Olha só que legal. Olha que legal. Onde é que eles estão entrando? Vai? E vocês não passam, mano. Mesmo que eles passem por essa área aqui. Olha lá. Mesmo que eles passem, quando eles chegarem aqui já era. Aqui é dois lança-chama. Não tem o que ser feito. Esse bicho aqui eu nem pesquisei ele ainda, né? É. Que isso aqui? É um louva-a-Deus? Mantis é um louva-a-Deus. Dá até dó. Mentira, eu tenho dó não. Desses aí eu não tenho dó não. Olha lá, eles ficam tentando, ó. Ficam tentando entrar o tempo inteiro. Ah, caramba, queimou a Samantha. Putz, ela passou na frente. Ó, o bicho entrou. Olha que malandro. Passou pelo cantinho aqui, ó. Toma, pisou na armadilha. Porra, Samantha, você vacilou, hein? Onde queimou? Deixa eu ver aqui. Ixi, infecção no braço direito. Queimadura. Queimadura no braço esquerdo e queimadura no pé esquerdo. Que vacilo. E ela tem uma cicatriz dolorida na cabeça. Mais 10 de. Nossa. Ó, o Jack encontrou uma pistola aqui, hein? Olha lá, ó. O bicho é bruto. Cadê? Ele já tá de pistola, né? Já. Quem é o outro que tem a maior skill de combate? Krista 4, 2 e ele nem gosta de combate. 5 da Samantha e 2 do Grace. Ele também não é muito chegado em combate, não. Então, olha! Aí, 2 de pistolinha. O Jack fez ali, mano. Fez o trabalho dele, pô. Tem que respeitar. Bom, vamos lá. Enquanto eles dormem. E agora eu tenho acesso a mais armamento. Eu tava pensando em colocar uma torre aqui no meio para proteger toda a plantação. O problema da torre é o seguinte: não é um problema, na verdade, né? Quer ver? Vamos primeiro liberar uma área aqui. Reduzir esse campo aqui. Acho que 3 por 3 tá bom. Aí. Vamos lá: defesa, torres automáticas. Tem a laser que gasta 50 de energia, tem o lança-míssil, mas eu acho que o lança-míssil, acho que ele quebra os objetos, não sei, tô chutando, tá? Eu acho que ele quebra os objetos em volta. E tem a metralhadora que gasta 40. Em termos de construção, todos têm o mesmo preço, né? Em termos de durabilidade, todos têm o mesmo preço. A diferença aqui mesmo é que é o consumo elétrico, né? Agora, em termos de força, provavelmente o laser é o mais forte, né? De alvo único, né? Claro. Vou meter esse laser aqui, ó. Dessa forma. Só que eu tenho que trazer eletricidade para ele. E ele praticamente não. Ele consome sozinho o que esse gerador aqui gera. Né? Esse gerador aqui gera quanto? 50? Geradora diesel. Produz 50. E é exatamente o que aquela torre ali consome. Então um sensorzinho de movimento talvez seja interessante. Só que eu tenho que puxar eletricidade até lá, né? Puxar aqui um postezinho. Né? Qual que é a distância máxima aqui? Mas aqui pega na frente da fornalha. Aqui, aqui. Ah, droga, não deu a distância. É aqui a distância máxima. Deixa eu diminuir aqui, ó. Ah, não dá para diminuir no campo diferente? Ih, caramba, só dá para diminuir o campo que tá selecionado. Então eu só posso diminuir 3 por 3 aqui. Eu não posso diminuir um quadradinho só. Também porque é a área que ele precisa para crescer, né? Então tá, vamos reduzir esse aqui então. Um poste aqui. Pimba. Já constrói, já energiza. Então agora vem os sensores, né? Sensor de movimento. Qual que é o problema do sensor de movimento? Ele precisa ser energizado, né? Ele consome bem pouquinho. Porém, ele ativa tanto com inimigos quanto com aliados, né? Então ele fica, né, indo e voltando aí a ativação dele. Então se tiver um aliado passando próximo, ele vai ativar da mesma forma, né? Então talvez seja interessante a gente cobrir assim, ó. Que eu não consigo nem construir. Cobrir dessa forma assim, ó, as laterais. Porque se eu colocar aqui dentro, o sensor vai ativar conforme a galera for passando aqui perto dele e aí a torre vai ficar consumindo o tempo inteiro isso aí.
Inclusive, deixa eu desligar ela aqui porque ela tá consumindo já e eu não tô com essa produção toda de energia ainda não, né? Talvez mais baterias, um painelzinho solar não seja uma má ideia não, né? Tá miguelando? Tem umas coisas para remover daqui ainda. Só que eu tenho que levar energia até ele, né? Não tem jeito. Defesa, sensor de movimento. Será que dá para fazer algum tipo de automação? Porque esses sensores, eles têm dois tipos de automação, né? Tá, vamos começar assim, vai. Um aqui. Um aqui para pegar essa área aqui de entrada. Tem que pegar assim, né? Pra ter que intercalar ali com o outro ali para não dar zica, né? Aqui. Um aqui intercalando com aquele. Opa, aqui. É, aqui já deu 6, 12, 18, 24, né? Eita, animais agressivos. Opa, esse é novo. Eita. Ah, esse aqui é o que solta os peido pros lados. Esse aqui é tipo um. Ó, tá vendo? Já deu zica já na energia, ó. Ninguém desligou a torre? Desliga a torre aí, por favor. Beleza. Já tava na fila já desligar a torre, mas. E aí, esse cara aqui precisa ser energizado, né? Será que precisa mesmo? A gente podia. Né? Testada, uma testada. Vamos ver. Se ele precisa ser energizado mesmo. Lá vem eles, hein? E eles vêm putaço. Não tô gostando da direção que eles estão indo. Será que eles estão indo atrás do Jack que tá lá fora? Pera aí, galera. Por enquanto não constrói, não. Não, não. Negativo. Cancela aqui. Volta pra base. Cancela esse. Esse aqui já tá construído. É, ele precisa de energia. É, a torre ela ficaria no circuito 1. Essa é a ideia. Né? Junto com os sensores. Foi todo mundo para dentro? Vira aqui, mano. Você tá indo pra onde? Vira! Não, não chega. Aí, virou. Ufa. Esse aqui ainda tá indo pra cá. Ele tá indo atacar o quê, mano? O que que ele tá indo atacar? Será que é isso aqui? Olha lá, ó. Eita, eles foram no muro. Olha, eles são sappers. Mas uma coisa eu tenho certeza, eles são bem fracos. Trazer a galera pra cá, ó. Olha lá, eles atacam em área, ó. Aê, pô. Olha lá. Chegar perto é queimadura na certa, hein? Queimadura química. Eles são sappers, mano. Eles ignoram a. Ah, entendi. Poxa, você tá vivo ainda? Vai daí. Se você apertar o Ctrl R, você marca todos de uma vez e desmarca, tá? Porque. Não sei por que é com o Ctrl quando tá todos, tá? Não, não me faz pergunta difícil, faz umas perguntas fáceis. Já passa a faca nesses caras. Show. É, se começar a vir tipos diferentes de bicho no mesmo ataque, aí vai começar a complicar, né? Se o planeta começar a ficar inteligente depois de um tempo. Beleza, vamos liberar aqui para construir de novo os sensores. Botar aqui para pegar o material. Aqui também já tá para pegar. Este aqui já está construído. Esse aqui também já tá construído. Circuito 1. Circuito 1. É, tá mostrando ali que não tá. Não tá conectado. Tem que trazer os postes mesmo, não vai ter jeito não. É, como é que eu vou trazer o fio pra cá agora, né? Ah, dá pra pôr aqui, ó. Um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete postes pra chegar até ali. E mesmo assim consome muito, né, mano? Seis não é muito não de eletricidade sem parar? Pra um sensorzinho de movimento. Aqui pra cá. E falta aqui agora, né? Bom, vamos trazer por fora mesmo. Nossa, como é ruim passar esses postes. Colocar um painel solar só pro. É muito caro, né? Painel solar só pra. Pro sensor. E só funcionaria durante o dia, a não ser que eu colocasse uma bateria. Mas eu quero ver se vai funcionar isso aqui. Beleza, tá conectado ao 1. Esses locais vermelhos é onde a torre não consegue acertar. Tá, provavelmente porque essa planta aqui tá cobrindo a visão e aqui também essas plantas aqui estão cobrindo a visão da torre. Mas isso aqui é mais para aqueles animais que não são agressivos, né? Que eles só querem vir comer, né? Essa é a ideia dessa torre aqui. Tá trazendo para cá? Ah, não acredito, entregaram o couro. Tá escrito transporte, pode ser que seja tarefa de transporte mesmo então, hein? Olha, mas não faz sentido, né? Ser tarefa de transporte. Nossos sensores estão. A radiação Tachyon. Ah, eu acho que eu vi o Mauro falando. Acho que é a outra civilização, a civilização alienígena que parece que tem nesse planeta, mas que ainda faz parte da lore do jogo, parece já, tá? Essa civilização Tachyon aqui, ó. Beleza, sensor conectado. Conectado à rede 1. Esse aqui também, conectado à rede 1. A torre devidamente ligada, mas desconectada no momento, não tá consumindo nada. Essa é a ideia.
Esta é a ideia. Aí agora liberou aqui para eu craftar os meus próprios componentes. Pegar aqui o de aquecimento, já libera a armadura sintética, armadura de couro vegetal. Beleza, show. O silício já tá pronto para ser utilizado. A gente já poderia começar a pensar numa maldade, né? Referente àquele. Esse cara aqui, ó. Esse ninho aqui, eu tô querendo ir lá faz um tempão já. Acho que chegou a hora da gente começar. Se movimentar nesse sentido, viu? Deixa eu ver aqui, ó, quantos postes. Eu quero levar energia até lá, que eu não sou besta. Eu não vou ir de cara com aqueles bichos, né? Levar uns postes pra lá. Faltou clicar e segurar e arrastar todos os postes, né? Não tem não isso? Deixa eu ver. Não, ele não vai colocando automático, infelizmente. Até onde, hein, Marcelo? Até onde você vai ter coragem de chegar perto disso aí? Até aqui tá bom. Que eu vou meter uma metranca aqui. E um sensor. Acho que se eu colocar um muro na frente dela não dá certo, né? Se eu levantasse ela num pedestal. Pera aí, vamos fazer um negócio diferente aqui. Cancela. Fazer tipo assim, ó. Eita, animal atacando. Tá, ativou minha torre? Não ativou. E aí, ativou ou não ativou? Os bichos estão entrando. Tá dentro da área do sensor. Dos dois sensores, inclusive. Ah, ativou. Nossa, fritou. Ih, deu ruim. O bicho foi direto na torre, mano. Fui trollado. Não é bem assim que funciona. Vai lá resolver lá, mano. Senão vai. Esse bicho maldito vai quebrar minha torre. Tudo bem que ela tem 250 de força. Pô, aqui é anticlimático. Eu achei que o laser era um pouco mais forte, viu? Ele vira tirando de 5 em 5 ali. Mas tudo bem. Ó, tá meio estranho isso aqui, viu, mano? Tá na área aqui do sensor aqui, gente. Por que que a torre não ativou? Tá restaurando a torre, ok. Por que que ela não tá atirando? Ó, tá de brincation? Tá, agora eu tô passando dentro do sensor e não tá ativando. Circuito 1, tô entendendo mais nada. Palhaçada foi essa. Aí toma uma onda de calor agora. Por que que não tá reativando aqui? Acabou meu combustível. Tá, agora a minha energia tá dando uma churriada. Tá fabricando já o combustível? Deveria, né? Cadê? Faz aqui, mano. Combustível aí pra nós. Ó, a Samantha tá fabricando já as gorduras. Muito bom. E o Grayson fabricando combustível. Tá, tá tudo certo. Pesquisa rolando. Tá. Bagaça que isso aqui não tá ativando com esses bichos perto. Sensor não está funcionando. Por que que ele não tá funcionando? Sensor data. Tá, não tem energia o suficiente. Por isso que ele tá mostrando que não tá funcionando. Será que era por isso que a torre não tava ativando? Tava faltando energia, acho que era isso. Tá, mas agora vai ter. Eu fiquei encafifado ali, viu? Acho que era energia mesmo. E o Jack vai levando energia pra lá. O progresso vai. Caramba, eu não gostei, mano, desse negócio desse sensor consumir 6 de energia. 6 é muito. Pô, pior que também não vai adiantar nada, né? Porque, putz, mano, aí lascou. Porque se o sensor pega os bichos lá do lado de fora, não vai adiantar nada, pô. Porque vai ficar ativado lá e a torre não vai alcançar eles lá fora. Vamos ver aqui. Ele só ativa com ameaças? Pera aí. Eu tinha feito um teste e tinha ativado com alguém passando perto. Vamos lá, vou pegar o Jack aqui, vou dar um draft nele e vou passar lá. Que estranho. Deixa eu ler a descrição desse negócio. Pera aí, tem alguma coisa errada. Ah, ativa quando tem animais hostis no range. Pô, mas quando esse bicho bate na grade, ele não fica hostil, não? Ih, caiu aqui, ó. Desmaiou. Caramba, eu tinha feito um teste naquele outro save que eu tava jogando na live. E o sensor, ele tava ativando mesmo quando passava os sobreviventes, né? Agora eu não entendi mais nada. Olha o Jack, como vai? Será que se eu fizer uma área de painéis solares aqui fora, os bichos atacam o painel solar? Eu nem tenho scrap pra isso, né? Jogo novo é pouco. Quanto mais a gente acha que tá entendendo. Mais a gente erra. Deixa eu ver aqui. Tá, ele tá quase terminando já de fazer a limpa aqui. Eu tô curioso para saber se os bichos atacam as estruturas que estão fora. Então vou meter aqui uns quatro painéis solares aqui, ó. Vamos fazer um teste. Quanto eu tenho de material? 42 eletrônicos e 3 CPU, beleza. Ó, a Krista acabou de aprender como fazer a própria célula de energia, né? E com o tempo de pesquisa ainda diminuída. Então vamos dar uma olhada aqui como é que ficou a pesquisa da célula aqui, ó. Célula de energia com. Acho que é na metade do tempo, né?
Um dia e meio para fazer a pesquisa. E também fazer a CPU. Beleza. Põe aí já na sequência que agora eu fabrico meus próprios materiais. Ó, o Jack já foi lá construir o painel solar, ó. Não tá de bobeira na favela, não. Ó, eu tenho a impressão que eu nunca vi a turbina de vento produzir menos do que 4 de energia. Então ela tem um mínimo de produção, né? Parece que o mínimo dela é 4. Se eu colocar umas 10 turbinas, eu vou ter sempre 40 de energia garantido. Né, que não supre nem uma torre. Mas já é alguma coisa. Construindo o restinho do chão aqui que faltou, né, Jack? Olha lá, fazendo as botas. Até que enfim. Acho que eles equipam aqui automático quando eles não têm, tá? Deixa eu ver. Deixa eu ver aqui o Jack. Tá de bota. A Krista tá descalço. Quase pelada, né? Ah, se clicar com o botão direito, proíbe eles de trocar de roupa. Vamos ver se eles trocam de roupa no horário de folga. Troca não, né? Veste a roupa, porque tem uma galera descalço aí. Olha lá, ó, o Grayson vestiu a bota. Aí sim, pô, eles vestem sim quando eles estão sem, pelo menos, né? Vamos ver, acabou de sair mais uma bota. Vamos ver. Eita, animais agressivos. Onde é que eles estão? Esses aqui é um saco, né? Quando eles vierem pra cima, eu vou trazer a galera pra cá, ó. Será que eles vão dormir? Será que a torre dá conta? Porque esses são agressivos. É, com a energia falhando, fica meio difícil, né? Vamos detonar de construir turbina. Aí vieram. E eles são rápidos, esses filha da mãe. Vou dar um draft aqui em todo mundo. Traz pra cá. A torre não vai funcionar porque não tem energia. Poxa, eles me ignoraram mesmo? Eita, eles estão mais fortes. Toma. GG? GG. Bom, como a gente vai começar agora a produzir energia com painel solar? Talvez mais baterias, né? Talvez mais baterias. Uma, duas, três, quatro. Não tenho material para isso, mas eu vou ter já já. Faltando só o ferro mesmo. A liga metálica, né? É, não, não. É, escreve transporting mesmo. Mesmo quando eles vão carregar um equipamento, escreve transporting. Ó, vamos ver se ele vai levar aqui, ó, da produção direto pro gerador, ó. Olha lá, ó. Não, agora ele transportou. É, transporting tanto pra colocar no armazenamento, quanto pra colocar no gerador lá. É transporting, mas colocar no gerador não é tarefa de transporte, né? É tarefa de handle, né? Serviço simples, tarefa simples. Olha lá, 20, ó. Tome combustível. Samantha tá doente. O que ela tem? Envenenamento. Boa! Achei que o Queen soubesse cozinhar. Ah, as baterias estão sendo construídas, pô. Total aqui de 5 baterias. Só que eu tenho que colocar elas no mesmo sistema desse gerador aqui, né? Ou não? Não, a bateria não põe em sistema nenhum, né? A automação é entre o gerador e o sensor só. A bateria só. É isso mesmo. Chegou a época da colheita, hein? Olha lá. Acho que tava faltando isso para produzir mais tipos de comida, né? Acho que tava faltando os grãos aqui colher. Inclusive já deu um aviso ali de comida para mais 2 dias só. Bom, vamos ver se tá carregando essas baterias. Sim, tá carregando. Ok, agora eu tenho 4 baterias, hein, mano? Pelo amor, hein? 2 painéis solares. Estamos no meio de uma tempestade tóxica. Que beleza, né? Todo mundo trabalhando, assim que eu gosto de ver. Cada um fazendo sua parte. É, mas essa toxicidade no ar aí não é legal, né? Bom, galera, acho que tá de bom tamanho. Vamos deixar pro próximo episódio pra ir lá, porque aí eu vou ter mais energia armazenada. E eu tô desconfiado que pode ser que dê ruim aqui. Pode ser que dê ruim. Esses bichos atacam de longe, ó. Eu vi eles no tutorial, se eu não me engano, eles atacam de longe. Beleza. Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. A comida tá saindo, ok. Risco de meltdown, acho que é porque eles ficaram doentes por causa da tempestade aí, né? De cinzas tóxicas. Mas tá bom, eles estão indo bem. Eu tive vários problemas na roupa, né? Por causa da questão do couro, né? Mas agora como eu tô fabricando meu próprio couro, aí tá mais tranquilo, ó. 75 couro disponível aqui agora. Acabaram entregando, né? Pelo menos nesse aqui não entregou, ó. Tem mais pele, hein? Ó, acabou as peles. Ok, então todas as peles foram entregues neste aqui, ó. Nesse aqui não. Beleza? Finalizar esse episódio por aqui. A gente se vê no próximo episódio. Valeu. Falou.